Com a violência contra as mulheres aumentando por conta do isolamento em tempos de coronavírus, o Superior Tribunal de Justiça realizou um seminário pela internet para tratar do assunto e ajudar as vítimas. O debate contou com a participação de psicólogos do STJ e foi mediado pela diretora do programa Equilibra, também do tribunal. Eles explicaram o que são os relacionamentos abusivos e a violência contra a mulher e deixaram claro que a violência não se resume a agressões físicas. A violência contra as mulheres, ela ocorre de maneira muito silenciosa. A Lei Maria da Penha define no artigo 5º. Para efeitos dessa lei, configura violência doméstica e familiar contra a mulher qualquer ação ou omissão baseada no gênero que lhe cause morte, lesão, sofrimento físico, sexual ou psicológico e dano material ou patrimonial. E nesse momento em que muitos estão isolados em casa por conta da pandemia do coronavírus, houve um aumento no número de denúncias. Foram 37.500 nos primeiros meses deste ano, um aumento de 14,4% de casos em comparação ao mesmo período do ano passado. Os dados são da Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos e reforçam a realidade de que a maioria dos agressores mora com as vítimas. O debate contou com tradução simultânea para a língua brasileira de sinais para assegurar a inclusão e o alcance do tema. Os participantes falaram ainda da importância de medidas protetivas, do atendimento adequado às vítimas e dos órgãos de denúncia e de amparo às mulheres que sofreram violências. Para além dos aspectos judiciais e policiais, há toda uma questão cultural de base, né, da questão da insegurança, muitas vezes, da mulher que se responsabiliza, que se culpa, que tem dificuldade mesmo de sair da situação, e aí torna-se ainda mais importante a questão da rede, que ela deve atuar tanto no nível institucional como no nível comunitário. E com essa atuação interdisciplinar e de rede comunitária, facilita, aumenta as chances da gente proteger essa mulher de um ato mais extremo como feminicídio. A íntegra do debate está disponível no canal do STJ no YouTube.